Shalom, shalom, YouTube! Como é que vocês estão? Tudo bem do lado daí? Antes de falecer, escuta essa história, é legal. Vai ser bem divertido esse vídeo. Tem até piada. Olha só. Antes de falecer, Moshe Rabbeinu, ele passou uma mensagem muito importante para Israel. Ele destacou a importância da gente olhar para trás e aprender com nossos erros. Olhar para trás e aprender com os erros das gerações anteriores. E para ilustrar essa ideia de uma forma um pouco mais divertida, eu vou contar uma piada, uma história engraçada para ilustrar, que eu ouvi do Rabbi Yitzhak Fanger, muito famoso aqui em Israel, muito legal. Quem não conhece, dá uma procurada no YouTube, se tem alguma coisa com ele, com legenda, alguma coisa em inglês. Para quem entende hebraico, Bezerat Hashem, Baruch Hashem. Rabbi Yitzhak Fanger. Olha só a historinha que eu ouvi dele. Tinha um senhor que ele vendia chapéus. A profissão dele era vender chapéus, ele viajava e vendia de porta em porta. Certa vez ele estava atravessando uma floresta, foi cortar um caminho. Atravessou uma floresta e ele decidiu dar uma descansada, entendeu? Sol forte, estava ali. Ele decidiu, vou descansar um pouco, deitou, deixou a mercadoria ali do lado e pagou. Algumas horas depois ele acorda e ele vê que tudo sumiu. Todos os chapéus, toda a mercadoria dele sumiu, foi roubada. Ele, cadê meu chapéu? Cadê meu chapéu? Ele olha para cima e ele percebe que todos os macacos estão usando chapéu. Roubaram o chapéu, os macacos roubaram o chapéu dele. Olha só que surpresa. Então, ele ficou muito nervoso, começou a gritar, berrar e xingar. Xingar é errado, não xinguem. Mas ele começou a xingar, falar palavrão. Também é errado, não falem. Mas ele fez isso. E aí, ele viu que os macacos também começaram a gritar. E aí ele ficou encucado. Ele começou a pular. Ele viu que os macacos também começaram a pular. Aí ele coçou a cabeça assim. Ele viu que os macacos fizeram a mesma coisa. Aí, em último teste, ele bateu 3 vezes palma. Todos os macacos imitaram ele. Olha, macaco de imitação, mamás. Eles foram e bateram palma também. O que, é que ele fez? Ele pegou o chapéu que estava na cabeça dele e jogou no chão. E aí todos os macacos que estavam lá fizeram o mesmo. Pegaram o chapéu que estava na cabeça deles e jogaram no chão. Ele foi, catou tudo e foi embora. Muito bom. Se deu bem esse cara, né? No final, usou a cabeça. Cabeça não é só para chapéu. Cabeça também é para pensar, né, pessoal? Então, depois... algumas décadas depois, o neto desse cara resolveu seguir a mesma profissão. Ele estava também passeando, levando lá a mercadoria dele. Foi cortar caminho por uma floresta. Aí ele também, cansado, verão, decidiu deitar embaixo de uma árvore para descansar, igual a avó dele fez. E quando ele acordou, de novo, todos os chapéus sumiram. Aí ele foi roubado. Não pode ser, como é que eu vou voltar para casa? Vou falar pra todo mundo, não tem dinheiro, fui roubado. E aí ele olhou pra cima, ele viu os macacos com o chapéu. Aí ele lembrou da história que o avô tinha contado pra ele, dos macacos que roubaram o chapéu dele. E falou, uau, sempre achei que meu avô tava mentindo nessa história. História de pescador, eu tinha certeza. Mas a verdade? Aí ele lembrou como é que o avô solucionou o problema. Aí ele falou, vou testar. Vai que funciona. Aí ele foi e começou a gritar. Os macacos começaram a gritar. Ele foi, começou a pular. Os macacos começaram a pular. Ele ficou animado. Ele falou, ah, sou mais inteligente, vou me dar bem. E aí ele foi, bateu palma. Os macacos bateram palma. Aí ele, animadíssimo, ele foi, pegou o chapéu dele na maior felicidade e jogou no chão. Aí ficou olhando pra cima esperando. O que vai acontecer? Vão jogar agora, né? Aí nesse meio tempo, desce da árvore o macaco. Todo mundo ficou parado, ele, ué, o que aconteceu? Desce da árvore um dos macacos, usando um chapéuzinho, vai, pega o chapéu que esse próprio cara tinha jogado no chão, dá uma limpada, dá um tapa na cara do vendedor, ele fica atônito, o que tá acontecendo? E o macaco vai falar pra ele, você acha que só você tem avô, cara? E foi embora. Entenderam a mensagem da história? Se os macacos não tivessem escutado o que os antepassados deles tinham falado, iam se dar mal de novo. Às vezes a gente olha para as gerações anteriores, para o que nossos pais e avós estão falando, e acham que é tudo baboseira, não é verdade? O que esses antiquados falam? Nossa geração tem esse problema assim. O que esses antiquados falam? Eu sou muito mais adiantado, eu sei melhor, eu sou mais moderno.
Só que aí a gente vê que é um grande desperdício de sabedoria, de conhecimento, de experiência, de tempo, você ir cometer os mesmos erros que nossos antepassados já cometeram. Isso é verdade quando a gente fala também em Am Israel como um todo. Moshe Rabbeinu, antes de falecer, chamou atenção para isso, a importância de não ignorar o conhecimento e a sabedoria de todas as gerações. Os macacos iam ficar sem chapéu se eles não tivessem aproveitado essa história, essa experiência do avô deles. Então, pessoal, vamos se atentar para isso. A Torá pede que a gente respeite os mais velhos. Existem várias mitzvot que sim falam que a gente tem que respeitar os mais velhos. Mitzvot de Oraita. Então a gente vê a importância disso. Não é brincadeira. Então, agora eu quero desejar para vocês uma boa semana. Shavua Tov. Até a próxima.